Pai Celestial, chego diante de Ti com o coração aberto, sedento da Tua proteção e clamando pela Tua justiça. Reconheço que sem a Tua cobertura sou vulnerável e que longe do Teu olhar as sombras se aproximam. Mas louvo-Te, Senhor, porque Tu nunca dormes, jamais te afastas e permaneces vigilante sobre cada detalhe da minha vida. Compartilhe esta palavra com quem precisa ouvi-la. Neste momento, venho reconhecer a verdade absoluta que governa minha existência. Sem Ti, nada sou. Não sou capaz de dar um passo sem a Tua direção. Não sou digno de respirar sem a Tua misericórdia. Não posso existir sem sentir a Tua presença etérea envolvendo minha alma. A humanidade muitas vezes acredita que possui força própria, que pode construir impérios com as mãos vazias e conquistar destinos com determinação solitária. Mas essa é a ilusão que nos afasta de Ti, que nos faz tropeçar na escuridão quando poderiam estar caminhando sob a luz plena da Tua sabedoria. Tu és o fundamento imóvel sobre o qual repousa toda a existência. Tu és o respirar que habita cada criatura, o pulsar que move cada coração, a centelha divina que acende a consciência em cada alma que Te procura com sinceridade. Quando reconheço minha fraqueza, descubro Tua força operando em mim. Quando admito minha ignorância, abro espaço para que Tua sabedoria flua através de meus pensamentos. Quando confesso minha limitação, Teu poder ilimitado se manifesta nos meus gestos e palavras. Inscreva-se nesta verdade. Você não está sozinho. Venho também reconhecer que sem a Tua cobertura especial, sou vulnerável às forças que não compreendo totalmente, aos inimigos visíveis e invisíveis que tentam me desviar do caminho. A vida neste mundo é uma jornada repleta de desafios que vão muito além do que nossos olhos podem ver. Existem batalhas travadas em dimensões que transcendem a compreensão material, conflitos que se desenrolam nos reinos espirituais, enquanto caminhamos desavisados pelas ruas da cidade ou descansamos em nossas casas. Por isso clamo pela Tua proteção, não porque tema a morte, mas porque desejo cumprir o propósito para o qual fui criado, porque anseio ser instrumento da Tua vontade e extensão do Teu amor, neste mundo que tanto precisa de esperança. A Tua cobertura é como um manto invisível que envolveu minha vida desde antes de meu nascimento. Tu conheces cada fio de meu cabelo, cada batida de meu coração, cada pensamento que surge em minha mente, antes mesmo que eu tenha consciência dele. Nada em mim Te é estranho. Ao contrário, sou Tua criação, moldado à Tua imagem e semelhança, portador de uma fagulha da Tua divindade, que nenhuma circunstância deste mundo consegue apagar completamente. Comente: eu creio que Tu velas por mim. Reconheço, Senhor, que longe do Teu olhar protetor, as sombras tentam me alcançar. Essas sombras assumem muitas formas. O desespero que sussurra que tudo é futuro, o medo que paralisa as ações necessárias, a dúvida corrosiva que mina a fé, a ansiedade que rouba a paz e transforma o presente em um campo de batalha incessante. As sombras também vêm na forma de pessoas que não compreendem meu chamado, de circunstâncias que testam minha resolução, de momentos em que a solidão parece ser a única companhia fiel. Mas Tu, meu Senhor e meu Deus, Tu estabeleceste um escudo ao redor daqueles que Te buscam com sinceridade. Esse escudo não é feito de ferro ou aço, mas de uma substância muito mais poderosa: a graça infinita, o amor incondicional e a presença constante. Quando as sombras avançam, Tu as afastas. Quando o inimigo tenta me derrotar, Tu intervém. Quando penso estar perdido, Tu me encontras e me reconduz ao caminho. Curta esta mensagem e deixa que ela toque corações. Louvo-Te porque Tu nunca dormiste, Senhor. Enquanto dormia profundamente, descuidado e desavisado, Tu permaneceste acordado, vigilante, guardando minha vida como um pai que vela pelo sono de seu filho precioso. Tu não pisca, não cochila, não te distrais com as infinitas demandas do universo que Tu mesmo sustenta. Tua atenção para comigo é tão completa quanto se eu fosse o único ser em toda a criação. E ao mesmo tempo, Tu dispensas essa mesma atenção perfeita a cada uma das bilhões de almas que habitam este planeta e além. A história da humanidade está repleta de exemplos daqueles que confiaram em Ti e foram preservados. Daniel na cova dos leões, onde Tu fechaste as bocas das feras. Jeremias na cova, onde Tu o libertastes. Paulo e Silas encarcerados, onde Teu poder os libertou durante a noite.
E quantos outros cujos nomes não são registrados nos livros, mas cujas histórias de libertação e proteção ecoam através dos séculos. Jamais te afastastes, Senhor, mesmo quando o silêncio parecia deafador, mesmo quando tua voz não podia ser ouvida, mesmo quando te perguntava onde estavas e recebia apenas o vento como resposta. Tu estavas lá, nos bastidores, orquestrando eventos, movimentando pessoas, criando circunstâncias que, embora não as compreendesse naquele momento, revelaram depois ser exatamente o que eu precisava para crescer, para aprender e para me aproximar ainda mais de ti. Compartilhe esta verdade com alguém que está duvidando. Permaneces vigilante sobre cada detalhe da minha vida, uma vigilância que é simultaneamente uma manifestação de teu amor infinito e de teu conhecimento absoluto. Tu vês quando caio e levanto. Tu ouves quando choro em silêncio e quando rio em alegria. Tu observas minhas escolhas, nem sempre para me condenar, mas frequentemente para me corrigir com ternura, para me guiar de volta quando me desvio, para me mostrar um caminho melhor quando insisto em caminhos que levam a precipícios. Cada detalhe importa a ti. A aflição do meu coração te preocupa. As lágrimas que derramar no escuro são contadas e guardadas em um recipiente divino. Os suspiros que exalo quando ninguém ouve são compreendidos e respondidos. Nenhuma parte da minha jornada te passa desapercebida. Nenhum momento é trivial demais para que tu lhe dediques tua atenção e tua sabedoria. Inscreva-se para receber mais palavras de esperança e força. Neste reconhecimento profundo, encontro paz. A paz que surge não porque meus problemas desapareceram ou porque meus desafios se dissolveram, mas porque compreendo que estou nas mãos daquele que conhece o fim desde o princípio, que vê através dos vales da sombra e enxerga a luz do outro lado. Essa paz não é passiva ou negligente. É uma paz que gera ação, que inspira coragem, que me capacita a enfrentar a vida com confiança, sabendo que não caminho sozinho. Comente: eu creio na proteção de Deus. Venho, portanto, a ti neste momento com toda a humildade, com toda a sinceridade, com o coração despido de pretensão, oferecendo-me completamente à tua vontade. Não venho com demandas, mas com reconhecimento. Não venho com exigências, mas com gratidão. Não venho para negociar, mas para render-me à tua glória e ao teu propósito eterno. Clamo pela tua justiça, Senhor. Não uma justiça que se manifesta em vingança ou ódio, mas uma justiça que emana da tua perfeição absoluta, da tua retidão inabalável e do teu compromisso eterno com a verdade. A justiça que procuro não é aquela que os homens frequentemente executam, repleta de parcialidade, corrupção e interesses ocultos. Procuro a tua justiça, que é pura, que é perfeita, que é infalível. Neste mundo, muitas injustiças clamam por resposta. Vejo os inocentes sofrendo enquanto os culpados prosperam. Vejo viúvas sendo defraudadas e órfãos sendo negligenciados. Vejo mentiras sendo propagadas como verdade e a verdade sendo suprimida nas sombras. Vejo os humildes sendo pisados enquanto os arrogantes elevam suas vozes acima de todas as outras. Vejo o fraco sendo explorado pelo forte e o ingênuo sendo enganado por aqueles que conhecem os segredos das trevas. Mas tu, Senhor, tu vês tudo isso. Nada te escapa. Nenhuma injustiça passa despercebida aos teus olhos eternos. E embora o timing da tua justiça não seja sempre o timing dos homens, confio que ela virá com precisão absoluta, com perfeição absoluta e com uma manifestação que fará tremer os pilares daqueles que pensavam estar seguros em suas maldades. Compartilhe este clamor por justiça divina. Clamo também pela tua verdade, Senhor, porque vivemos em um tempo em que a mentira se tornou moeda corrente, em que a falsidade é propagada com a sofisticação de campanhas bem orquestradas, em que a verdade é tão rara que aqueles que a buscam sinceramente frequentemente se perdem em um labirinto de meias-verdades e distorções deliberadas. A verdade de Deus é como uma luz em meio à escuridão. Ela não pode ser extinta, ela não pode ser permanentemente ocultada, e aqueles que a buscam com sinceridade a encontram, mesmo que todos ao seu redor tentem convencê-los do contrário. Tu és a verdade, Senhor. Tua palavra é verdade. Tuas promessas são verdadeiras. Teu amor é verdadeiro. Tua misericórdia é verdadeira. Num mundo onde tudo parece relativo, onde a verdade é frequentemente descrita como subjetiva, procuro a tua verdade absoluta, imutável
e eterna. Essa verdade é o fundamento sobre o qual construo minha fé, a rocha sobre a qual edifico minha vida, a bússola que me guia quando todos os outros caminhos se tornam confusos. Inscreva-se na verdade eterna de Deus. Os que mentem encontram conforto temporário em suas mentiras. Os que falsificam encontram ganho provisório em suas fraudes. Os que distorcem encontram poder transitório em sua corrupção. Mas tu, Senhor, tu permaneces, tua verdade permanece. E todos os impérios construídos sobre areia falsa eventualmente colapsarão, enquanto aqueles que se edificam sobre a rocha da tua verdade permanecerão de pé. Há injustiças que foram cometidas contra mim, Senhor. Há mentiras que foram ditas a meu respeito. Há circunstâncias em que fui acusado injustamente, em que minha reputação foi questionada, em que meu caráter foi atacado por aqueles que não me conhecem verdadeiramente. Essas feridas podem ter cicatrizado, mas a memória delas permanece, e o peso delas ainda pode, ocasionalmente, pressionar meu coração. Mas ao invocar tua justiça, não busco vingança pessoal. Não desejo que aqueles que me prejudicaram sofram tormento equivalente. Ao contrário, desejo que a tua verdade prevaleça, que a realidade seja revelada, que a luz ilumine o que foi feito na escuridão. Se isso resultar em que aqueles que me feriram reconheçam seus erros e se arrependam, então tua misericórdia pode alcançá-los como alcançou a tantos outros. Comente, eu creio na justiça de Deus. Há também injustiças sistemáticas neste mundo. Injustiças que não foram cometidas contra mim pessoalmente, mas que afetam inúmeros seres que clamam por alívio. Há sistemas de opressão que foram construídos ao longo de séculos, estruturas de exploração que foram refinadas através de gerações e práticas de marginalização que foram normalizadas através da repetição constante. Essas injustiças estruturais frequentemente afetam aqueles que já estão vulneráveis: os pobres, os marginalizados, os esquecidos, aqueles cuja voz é raramente ouvida nos salões do poder. Clamo pela tua intervenção nessas situações, Senhor. Não porque tenha as respostas para como tu operarás tua justiça. Essa é uma sabedoria que transcende a minha compreensão, mas porque confio que tu és justo e que teu coração está inclinado para com os oprimidos. A história de tua intervenção divina em prol daqueles que sofrem injustamente é longa e repleta de exemplos inspiradores. Curta esta mensagem de esperança para os oprimidos. Quando Israel gemeu sob a escravidão no Egito, tu ouviste seu clamor e levantaste Moisés para os libertar. Quando os juízos caíram sobre as nações que se afastaram de ti, foi porque a iniquidade havia enchido a medida. Quando profetas levantaram suas vozes contra a injustiça, tu os apoiaste e os preservaste, mesmo quando foram ridicularizados e perseguidos. A tua justiça não é apenas corretiva, é também restauradora. Não se trata apenas de punir o mal, mas de restaurar aquele que foi prejudicado, de sarar feridas, de reconstruir o que foi destruído. Essa é a justiça que procuro, a justiça que reflete tua natureza completa, justa, mas também misericordiosa, forte, mas também compassiva. Enquanto clamo por tua justiça, também reconheço minha própria necessidade dela. Eu também cometi injustiças. Eu também fui desonesto em momentos de fraqueza. Eu também prejudiquei outros, deliberadamente ou não. Portanto, meu clamor por tua justiça é temperado pela consciência de que, sem tua misericórdia, eu seria consumido por essa mesma justiça que invoco. Compartilhe este reconhecimento de culpa e redenção. É por isso que tua misericórdia é tão extraordinária, Senhor, porque tu podes ser perfeitamente justo e perfeitamente misericordioso simultaneamente. Tu podes declarar culpado e ainda oferecer perdão. Tu podes exigir justiça e ainda proporcionar graça. Essa é a paradoxo divino que os homens frequentemente não conseguem compreender. Como pode um Deus justo deixar que os culpados escapem? E a resposta é que ele não deixa. Ele os oferece redenção através de um caminho que ele mesmo preparou, uma ponte entre tua santidade e nossa fraqueza. Inscreva-se nesta jornada de redenção e transformação. Clamo pela tua verdade também, porque as mentiras que propagam aqueles que desejam permanecer nas sombras são sofisticadas e persuasivas. Eles aprenderam a envolver falsidades em linguagem que parece razoável, a esconder a corrupção sob um verniz de legitimidade, a transformar exploração em progresso e opressão em ordem. Mas tua verdade não pode ser permanentemente obscurecida.
Talvez não hoje, talvez não amanhã, mas a verdade sempre emerge. Aqueles que constroem suas vidas sobre areia descobrem isso quando o vento e a chuva começam a cair. Aqueles que confiam em mentiras descobrem o vazio delas quando precisam delas mais. Comente: eu creio que a verdade prevailem. Portanto, na minha fraqueza, eu clamo. Na minha limitação, eu busco tua força e tua clareza. Na minha confusão, eu procuro tua verdade. Na minha raiva pela injustiça, eu busco tua justiça divina e confio que tu ouves esse clamor, que o recolhes e o consideras, que o integras ao grande padrão da história que tu estás tecendo. Enquanto espero pela manifestação plena de tua justiça e pela vitória definitiva de tua verdade, permito-me viver no presente com esperança. Permito-me buscar a justiça onde posso, procurando sempre a verdade em meus próprios atos e palavras. Permito-me ser um instrumento de tua verdade, mesmo que em formas pequenas e humildes. Pai Celestial, eu me rendo aos teus pés com tudo o que sou e com tudo o que carrego. Coloco diante de ti minhas alegrias e minhas dores, minhas conquistas e minhas perdas, meus acertos e meus erros. Não escondo nada, porque sei que diante de ti nada pode permanecer oculto. Tu me conheces por dentro e por fora, e ainda assim me amas. Por isso, com o coração quebrantado, digo: toma-me por inteiro, purifica-me, transforma-me, guia-me pelo caminho eterno. Curta esta oração e compartilhe com quem precisa de esperança. Confesso, Senhor, os pecados que reconheço e também os que não reconheço. Perdoa as palavras precipitadas, os pensamentos orgulhosos, as atitudes egoístas, as omissões que ferem o teu coração. Lava-me no teu amor, renova minha mente, alinha minhas intenções para que eu deseje o que tu desejas, para que eu escolha o que te honra, para que eu rejeite o que me rouba da tua presença. Quando eu for tentado a retroceder, sustenta-me. Quando eu for seduzido por atalhos fáceis, lembra-me que a verdade é o único caminho que conduz à vida. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito firme. Se há raízes de amargura, arranca-as com tua delicadeza e poder. Se há ressentimentos guardados, quebra essas correntes. Se há culpas antigas que ainda me acusam, cobre-as com tua graça. Se há pactos com a tristeza, desfaz agora com tua alegria. Se há alianças com o medo, rompe-as com tua perfeita paz. Eu me desligo, em teu nome, de todo acordo que não nasceu do teu coração, e me uno de corpo e alma ao teu propósito para mim. Ensina-me a perdoar como fui perdoado. Onde a memória ainda arde, derrama teu bálsamo. Onde a ferida ainda sangra, sela com tua mão. Onde a lembrança traz vergonha, cobre-me com tua honra. Eu libero perdão sobre quem me feriu, não porque mereça, mas porque eu mesmo fui alcançado por misericórdia. E onde eu feri, dá-me coragem para reparar, humildade para pedir perdão, sabedoria para agir com justiça. Comente: eu creio no poder do perdão. Purifica também as minhas motivações, Senhor, que eu não ore buscando aplausos, que eu não sirva em busca de reconhecimento, que eu não doe para ser visto, que eu não fale de ti para provar algo a alguém, mas por amor, por gratidão, por convicção. Endireita o que está torto, simplifica o que está confuso, acalma o que está agitado, que meus olhos não invejem, que meus ouvidos não desejem fofocas, que minha boca não se preste ao engano. Dá-me mãos limpas e coração puro, para que eu suba ao teu monte e permaneça na tua presença. Espírito Santo, sopra sobre mim. Dissipa a névoa da dúvida, ilumina as encruzilhadas, confirma os passos que devo dar. Se eu estiver acelerado, desacelera-me. Se eu estiver lento, impulsiona-me. Se eu estiver paralisado, liberta-me. Quero ouvir tua voz com clareza, distinguir tua direção entre as muitas vozes do mundo, reconhecer teus sinais no cotidiano. Fala-me na palavra, fala-me no silêncio, fala-me nos conselhos sábios, fala-me nos sonhos que trazes à noite, e quando eu te ouvir, dá-me obediência imediata e alegre. Cubra-me com teu manto, Senhor. Cerca a minha casa, guarda minha família, protege os meus, que o mal não prospere contra nós, que toda seta de inveja caia por terra, que toda palavra de maldição seja cancelada pela tua bênção,
Que toda armadilha se torne caminho livre. Que toda acusação seja respondida pela tua verdade. Eu declaro sobre minha vida a tua paz, sobre meu lar a tua presença, sobre meus planos o teu governo. Inscreva-se nesta jornada de fé e permaneça firme na esperança. Dá-me sobriedade para viver este tempo, que eu não me embriague com promessas fáceis, nem desanime com as dificuldades reais. Ensina-me a perseverar sem endurecer, a ser manso sem me calar, a ser firme sem perder a ternura, que eu saiba esperar sem reclamar, agir sem precipitação, falar sem ferir, calar sem omitir a verdade, que eu aprenda a dizer não ao que me afasta de ti, e sim ao que me aproxima do teu coração. Sei que a purificação nem sempre é confortável. Sei que às vezes dói desapegar do que me parecia indispensável. Sei que muitas vezes minha carne clama pelo caminho largo, enquanto o espírito pede o caminho estreito. Mas eu te escolho, Senhor. Escolho o caminho da fidelidade. Escolho o peso da glória em vez da leveza vazia do aplauso. Escolho o silêncio que constrói em vez da fala que destrói. Escolho o altar da renúncia em vez do trono do ego. Toma minha vontade e alinha-a com a tua. Conduz-me em arrependimento que gera fruto. Não quero emoções passageiras, mas transformação contínua. Ensina-me a reparar a injustiça, a devolver o que não me pertence, a pedir perdão a quem feri, a romper hábitos que alimentam a escuridão. Que minha vida se torne testemunho vivo da tua graça, uma história reescrita pelo teu amor, um percurso marcado por escolhas que glorificam teu nome. Senhor, visita minhas memórias. Onde houver traumas, cura. Onde houver confusão, organiza. Onde houver mentiras acreditadas, substitui pela verdade. Onde houver pactos inconscientes com a rejeição, quebra-os com teu abraço de aceitação. Onde houver medo do abandono, mostra-me que tu nunca me deixaste. Onde houver sensação de insuficiência, lembra-me que a tua graça me basta. Eu recebo tua identidade sobre mim. Amado, perdoado, lavado, guardado, conduzido. Abençoa minhas relações. Dá-me amigos leais, conselheiros sábios, companheiros de caminhada que me apontem para ti. Livra-me de alianças que corroem a alma, de companhias que me arrastam para longe da tua luz, de influências que escurecem a visão. Torna-me também um amigo fiel, alguém que sustenta em oração, que escuta com atenção, que fala com verdade e amor. Que eu seja um instrumento de reconciliação onde houver ruptura, de paz onde houver contenda, de esperança onde houver cinzas. No trabalho das minhas mãos, estabelece tua bênção. Que eu seja diligente sem ser ansioso, excelente sem ser perfeccionista, generoso sem ser imprudente. Ensina-me a honrar as oportunidades, a multiplicar talentos, a servir com integridade. Que minha ética seja altar, que minha criatividade seja oferta, que meu esforço seja louvor. Se portas se abrirem, que eu entre com humildade. Se portas se fecharem, que eu aguarde com confiança. Tu és o Senhor das portas. A que abres ninguém fecha, a que fechas ninguém abre. Também entrego a ti minhas finanças. Livra-me da cobiça e da avareza. Ensina-me contentamento e generosidade. Dá-me sabedoria para administrar, prudência para planejar, fé para ofertar, responsabilidade para cumprir compromissos. Que nenhum ídolo ocupe o lugar que é teu, que eu confie mais no provedor do que na provisão, que eu viva com mão aberta, recebendo com gratidão, repartindo com compaixão. Em minha saúde, sopra a tua vida, acalma a mente, fortalece o corpo, restaura o que está desequilibrado, mostra-me o que devo ajustar, hábitos, ritmos, limites. Ensina-me a honrar o descanso, a respeitar o corpo que me emprestaste, a alimentar-me com sabedoria, a mover-me com gratidão, e quando a fraqueza me visitar, lembra-me que o teu poder se aperfeiçoa nela, que eu não tema o amanhã, porque tu já estás lá. No secreto, aprofunda a comunhão, dá-me fome da tua palavra, sede da tua presença, constância na oração, que eu não viva de lampejos, mas de aliança, que eu não dependa de sensações, mas de convicções, que eu não busque apenas respostas, mas o próprio Deus das respostas. Quando os dias forem claros, que eu não te esqueça. Quando forem nublados, que eu não te abandone. Quando forem sombrios, que eu não te negue. Ensina-me a permanecer. Também intercedo pelos que amo. Visita-os com tua bondade.
Alcança os que estão longe. Consola os que choram. Levanta os que caíram. Cura os que sofrem. Orienta os que estão perdidos. Que o teu amor chegue onde minhas palavras não alcançam. Que a tua paz invada os lares em conflito. Que a tua provisão encontre as mesas vazias. Que a tua esperança reacenda os corações cansados. Compartilhe esta oração com alguém que precisa ser lembrado de que Deus cuida. Sei que estás agindo enquanto oro. Sei que anjos são enviados. Que caminhos estão sendo alinhados. Que respostas estão ganhando forma. Não porque eu mereça, mas porque tu és bom. Não porque eu tenha força, mas porque tua graça é suficiente. Não porque eu tenha títulos, mas porque teu amor é incondicional. Por isso descanso em ti. Entrego o controle que nunca tive. Recebo a paz que só tu podes dar. Quando as notícias forem más, dá-me olhos para ver a tua mão. Quando os números forem frios, dá-me fé para confiar no teu cuidado. Quando as vozes forem muitas, dá-me silêncio para ouvir a tua. E quando o tempo se alongar, dá-me perseverança que não desiste, esperança que não apaga, amor que não esfria. Eu creio que o teu tempo é perfeito, que o teu plano é melhor, que a tua vontade é boa, agradável e perfeita. Comente, eu creio. Consagra-me para este novo tempo. Unge minha mente com sabedoria, meus lábios com graça, minhas mãos com serviço, meus pés com prontidão. Que eu leve luz onde houver sombra, paz onde houver tempestade, verdade onde houver engano. Que o meu cotidiano seja altar, que minha casa seja refúgio, que minha mesa seja lugar de comunhão, que minha presença carregue tua presença, e que ao cruzarem comigo, as pessoas encontrem descanso. Se alguma área ainda resiste a ti, revela-me. Se algum pensamento ainda te desafia, corrige-me. Se algum hábito ainda me escraviza, liberta-me. Se algum sonho ainda disputa o trono, reordena-me. Quero que tu sejas o primeiro, o centro, o fim. Quero te amar com todo o meu coração, com toda a minha alma, com todo o meu entendimento e com todas as minhas forças. Quero te servir com alegria, te obedecer com prontidão, te honrar com fidelidade. Eu te agradeço porque não desprezas um coração contrito, porque não apagas o pavio que fumega, nem quebras a cana trilhada, porque recolhes minhas lágrimas, respeitas meus limites, ergues minha cabeça. Obrigado por segurar minha mão, por me ensinar de novo, por me recomeçar quantas vezes forem necessárias. A tua misericórdia se renova a cada manhã, e eu caminho nessa esperança. E assim, Senhor, selas sobre mim tua paz. Eu a recebo. Selas sobre minha casa a tua proteção. Eu a recebo. Selas sobre meus passos tua direção. Eu a recebo. Selas sobre meu futuro tua promessa. Eu a recebo. Não viverei por vistas, mas por fé. Não viverei por sentimentos, mas por convicções que nascem do teu coração. Não viverei pela ansiedade, mas pela confiança naquele que cuida de mim. Inscreva-se nesta caminhada espiritual. Permaneça na palavra, permaneça na oração, permaneça no amor, e que tudo em mim, por meio de mim, e apesar de mim, glorifique o teu nome. Pai Celestial, chegamos ao clímax desta oração, ao momento em que todas as verdades confessadas, todos os clamores elevados, todas as entregas realizadas convergem para um selamento final, uma declaração irrevogável de fé que ecoará através das dimensões espirituais e se manifestará no reino material. Compartilhe esta declaração final com todos os que precisam ser tocados pela tua glória. Neste momento, diante de ti e diante de todas as hostes celestiais que pousam seus olhares sobre esta alma que clama, eu declaro com autoridade espiritual: Senhor Jesus Cristo, tu és meu Redentor, minha fortaleza, minha torre alta. Eu te reconheço como o Filho de Deus, aquele que veio, que sofreu, que morreu e que ressuscitou para me dar vida eterna. Não há outro nome debaixo do céu pelo qual possamos ser salvos, e esse nome é o teu. Por isso, invoco-te agora com toda convicção. Cobre-me com teu sangue precioso, que foi derramado uma vez por todas, que permanece eternamente válido, que nunca perde seu poder. Pela tua morte e ressurreição, todos os meus pecados foram remidos. Toda a culpa que me acusava foi removida. Toda a condenação que pairava sobre minha cabeça foi cancelada. Eu não sou mais réu. Sou filho. Não sou mais escravo. Sou liberto.
Não sou mais perdido, sou encontrado. E essa transformação não é apenas teórica ou emocional. É uma realidade ontológica que muda o tecido do meu ser. Curta esta verdade e deixa que ela ressoe em teu espírito. Espírito Santo, tu és o Consolador prometido, o selador de nossa fé, o gerador da segurança que nos permite descansar, mesmo quando o mundo ao redor é tempestade. Habita em mim com poder, enche-me da tua unção, opera em mim conforme tua vontade. Seja a minha força nos dias de fraqueza, meu conforto nos dias de tristeza, minha sabedoria nos dias de confusão. Revela a mim diariamente a beleza de Cristo, a vastidão da tua misericórdia, a profundidade do amor do Pai. Deus Pai, tu estabeleste os fundamentos da terra, tu ordenaste as estrelas em suas órbitas, tu respiras vida em cada criatura. Diante de ti, toda a sabedoria do homem se desvanece como névoa ao amanhecer. Diante de ti, toda a força humana é revelada como fraqueza, e ainda assim, tu inclinas teus ouvidos para ouvir o clamor de um coração pequeno que te busca sinceramente. Que privilégio insondável, que misericórdia incomparável, que graça imerecida. Eu te agradeço, Deus Pai, pela tua paciência infinita. Tu me observaste cair e não me abandonaste. Tu me viste errar e não me rejeitaste. Tu me conheces melhor do que eu mesmo me conheço. E ainda assim me amas. Esse é o tipo de amor que o mundo não compreende, que a mente finita não consegue abraçar totalmente, mas que o coração regenerado pode começar a experimentar nas profundezas do ser. Inscreva-se nesta verdade transformadora. Você é amado sem condição, aceito sem ressalva, guardado sem vacilação. Agora, eu coloco sobre minha vida e sobre meu futuro a graça de Deus. Que ela me sustente, que ela me guie, que ela me transforme continuamente à imagem de Cristo. Não pelo poder de minha vontade, mas pelo poder da tua ressurreição que opera em mim. Não por meu esforço, mas pelo teu Espírito que trabalha em mim enquanto eu durmo e enquanto acordo. Não por meu mérito, mas pela tua benignidade que se estende sobre mim como as águas cobrem o mar. Comente: eu creio que Deus está trabalhando em minha vida. Renovo meu pacto contigo, Senhor. De novo, eu me consagro. De novo eu me entrego. De novo eu digo não às tentações que buscam me desviar. E de novo eu digo sim ao chamado que tu tens sobre minha vida. Esse pacto não é baseado em meus sentimentos variáveis, mas na tua fidelidade imutável. Mesmo quando meu coração for fraco, teu coração permanecerá forte. Mesmo quando meu entendimento for confuso, tua sabedoria permanecerá clara. Mesmo quando minha fé vacile, tua verdade permanecerá inabalável. Eu te peço, Senhor, que me guardes da apostasia, daquela queda terrível que ocorre quando alguém que conhece a verdade a abandona voluntariamente, quando alguém que provou da tua bondade retorna deliberadamente à escuridão. Não permitas que eu seja esse. Mesmo diante das tentações mais sedutoras, mesmo quando o caminho estreito parecer impossível, mesmo quando todos ao meu redor estiverem caminhando pela estrada larga, mantém-me firme. Eu te parto meu coração como garantia de minha intenção. Nunca vou embora voluntariamente. Guardarei a tua palavra como tesouro. Recitarei teus mandamentos como canção. Obedecerei tuas instruções como um navegante obedece à bússola. Que todas as correntes que me prendem ao passado sejam rompidas agora. Que toda dívida espiritual seja saldada pela graça. Que toda maldição seja quebrada pelo poder da cruz. Que toda ligação ilícita seja desfeita pela autoridade de Cristo. Eu renuncio ao pecado em todas as suas formas. Sensual, intelectual, espiritual. Renuncio à soberba que diz que não preciso de Deus. Renuncio à luxúria que me oferece prazeres vazios. Renuncio à avareza que me promete segurança em riquezas. Renuncio à ira que me convida a destruir. Renuncio à inveja que me torna prisioneiro dos sucessos alheios. Renuncio à gula, que busca preencher vazios espirituais com substâncias materiais. Renuncio à preguiça que me rouba o potencial que tu colocaste em mim. Compartilhe este ato de renúncia com quem está buscando liberdade. E em seu lugar, eu abraço as virtudes do teu reino. Eu busco a humildade que reconhece sua dependência de Deus. Eu cultivo a castidade que honra meu corpo como templo. Eu pratico a generosidade que libera recursos para o bem comum. Eu desenvolvo a paciência que aguarda o tempo perfeito de Deus. Eu nutro a temperança que domina as paixões desordenadas. Eu trabalho a bondade que vê o melhor no outro.
Eu busco a diligência que maximiza os talentos recebidos. Acima de todas essas, eu coloco a coroa das coroas. O amor. Aquele amor que não é sentimental, mas sacrificial. Aquele amor que não busca seu próprio bem, mas o bem do outro. Aquele amor que suporta tudo, crê tudo, espera tudo, sofre tudo. Aquele amor que é o fundamento sobre o qual toda a lei e os profetas se sustentam. Dá-me esse amor, Senhor, não apenas como emoção passageira, mas como essência da minha existência. Inscreva-se nesta vida de transformação contínua. Também coloco diante de ti meus relacionamentos. Que tu sejas o mediador em cada conflito. Que tua paz seja a árbitro em cada contenda. Que tua verdade seja o filtro por onde passa cada palavra que falo. Cura as relações feridas. Restaura as que foram perdidas onde for tua vontade. E afasta-me daquelas que corrompem meu espírito. Dá-me discernimento para conhecer a diferença entre a pessoa difícil que precisa de paciência e amor e a pessoa destrutiva que precisa ser deixada ir. Ensina-me a amar meus inimigos, assim como tu me ensinaste, que eu não lhes deseje mal, mas bem, que eu ore por aqueles que me perseguem, que eu ofereça a outra face, não por fraqueza, mas por força espiritual que transcende a retaliação, que eu compreenda que aquele que me machuca frequentemente está ferido, que aquele que me odeia frequentemente está preso à ignorância, que aquele que me prejudica frequentemente está sob o domínio de forças que ele mesmo não compreende. Comente: eu creio que o amor vence o ódio. Sobre a minha cidade, eu decreto bênção. Que a tua justiça flua nas ruas, que tua paz habite nos lares, que tua verdade seja proclamada nas praças. Levanta líderes que te temem, que se recusam a ser corrompidos, que colocam o bem comum acima dos ganhos pessoais. Traz despertamento às igrejas que se tornaram mornas. Abre os olhos dos cegos. Desata as línguas dos mudos. Limpa a consciência dos que se acostumaram com injustiça. Sobre a minha nação, eu intercedo com lágrimas. Que tua palavra prospere entre nós. Que teu espírito seja derramado sobre toda a carne. Que os jovens vejam visões. Que os anciãos sonhem sonhos. Que os filhos e as filhas profetizem. Cura a terra das feridas que a exploração abriu. Restaura os ecossistemas que foram destruídos. Instrui os corações para que respeitem a criação como dom sagrado. Sobre o mundo inteiro, eu levanto minha voz em oração. Que o Evangelho chegue a cada nação, a cada língua, a cada povo. Que o sacrifício de Cristo seja conhecido. Que os cativos sejam libertados. Que os cegos sejam iluminados. Que os oprimidos sejam levantados. Vem, Senhor Jesus, estabelece teu reino em poder e glória, mesmo que seja em um futuro que meus olhos não verão. Ainda assim, louvo-te pela esperança dessa consumação. Curta esta visão de esperança para as nações. No que diz respeito ao meu futuro, eu o entrego completamente nas tuas mãos. Não busco conhecer todos os detalhes. Confio que tu vês o fim desde o princípio. Não insisto em rotas específicas. Confio que tu traçarás o melhor caminho. Não demando cronogramas. Confio que teu tempo é perfeito. Se há sofrimentos a suportar, dá-me coragem. Se há alegrias a desfrutar, dá-me gratidão. Se há vitórias a conquistar, dá-me humildade. Se há derrotas a aceitar, dá-me resiliência. Eu sei que nem sempre entenderei o que está acontecendo. Haverá momentos em que o sofrimento parecerá injustificado, em que a espera parecerá interminável, em que o silêncio parecerá deafador. Mas mesmo nesses momentos eu vou manter minha fé, porque sei que tu és bom. Mesmo quando eu não compreendo tua bondade, porque sei que tu és sábio. Mesmo quando tuas ações parecem contrárias à minha razão, porque sei que tu és fiel, mesmo quando parece que me abandonaste. Essa fé não é cegueira, é visão. Não é ingenuidade. É confiança fundamentada na revelação. Não é fuga da realidade. É enfrentamento da realidade sob a perspectiva da eternidade. Portanto, eu caminho com a cabeça erguida, com o coração em paz, com a esperança acesa. Inscreva-se na comunidade dos crentes que aguardam o retorno do Senhor. Quando vier o tempo das provações, e virá, porque esse é o padrão da fé no mundo caído, que eu não desista, que eu reconheça que elas têm um propósito, que eu entenda que assim como o ouro é testado no fogo e emerge mais puro, assim também minha fé é testada e emerge mais forte. Que eu lembre que aqueles que sofreram antes de mim encontraram em Deus não apenas consolo, mas vitória.
Declaro sobre mim mesmo a armadura de Deus, o cinturão da verdade que me mantém integrado e reto, a couraça da justiça que protege o coração, os sapatos da prontidão da paz que me permite andar com segurança, o escudo da fé que extingue toda seta ardente do inimigo, o capacete da segurança que protege minha mente de pensamentos que não me pertencem, a espada do Espírito que é a palavra de Deus, a única arma ofensiva que tenho e que basta para derrotar qualquer inimigo. Revestido dessa armadura, eu sou mais do que vencedor, não por minha força, mas pelo poder daquele que me ama. Portanto, eu não temo. Não temo ao inimigo porque ele já foi vencido. Não temo ao sofrimento porque tem data de expiração. Não temo à morte porque Cristo ressuscitou. E aqueles que nele creem também ressuscitarão. Não temo à escuridão porque sou luz. Não temo ao isolamento porque estou conectado àquele que nunca me deixa. Compartilhe esta confiança com alguém que está vivendo em medo. Finalmente, Pai, eu te louvo. Louvo-te por quem tu és, perfeito, poderoso, presente. Louvo-te pelas maravilhas que tu criaste, pela complexidade que tu ordenaste, pela beleza que tu dispersaste através da criação. Louvo-te pelos momentos em que tua presença foi tangível, pelos milagres que presenciei ou ouvi falar, pelas restaurações que testemunhei. Louvo-te também pelos momentos em que tua presença não foi sentida, porque nesses momentos minha fé cresceu. Louvo-te pelas bênçãos óbvias e pelas que estão escondidas. Louvo-te pela comida na minha mesa, pelas pessoas que amo, pelas oportunidades que recebi. Louvo-te também pelas perdas que me ensinaram o que realmente importa, pelas decepções que me libertaram de ilusões, pelas portas que se fecharam para que outras se abrissem. Louvo-te com as palavras que conheço e com o silêncio que fala mais que 1000 idiomas. Louvo-te com os joelhos dobrados e com o coração alçado. Louvo-te na multidão e na solidão. Louvo-te em língua e em espírito. Porque tu és digno de todo louvor, de toda honra, de toda glória que posso oferecer, e muito mais ainda. Comente: eu creio e louvo a Deus. Nesta hora, eu selo minha oração com uma verdade simples mas absoluta. Jesus é Senhor, não apenas em teoria, mas em prática. Não apenas em palavras, mas em ação. Não apenas em espírito, mas também em corpo. Toda a autoridade em céu e na terra foi dada a Jesus, e Ele compartilha essa autoridade comigo através da fé. Portanto, em seu nome, eu comando que toda a força das trevas que tenta me paralisar seja banida. Em seu nome, eu declaro que caminho em liberdade. Em seu nome, eu proclamo que a vitória é minha. Que essa oração não seja apenas palavras que saem pela boca e evanecem no ar. Que ela seja sementes plantadas no solo espiritual, que germinem e produzam fruto 30, 60, 100 vezes. Que ela seja um instrumento através do qual a vontade de Deus é executada na terra, assim como é no céu. Que ela seja a declaração de um coração que se entregou completamente ao seu Criador e que nunca voltará atrás. Inscreva-se para receber mais palavras de fé, esperança e transformação. E assim, com o coração aliviado do peso que carregava no início, com a mente clarificada pelas verdades que confessou, com a alma ancorada na rocha que não se move, eu encerro esta oração. Encerro-a não como conclusão, mas como um novo começo, um recomeço em minha caminhada com Deus, um ponto de partida renovado para a jornada que me espera. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, guarde o meu coração e a minha mente em Cristo Jesus. Que a graça de Cristo e o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo permaneçam comigo agora e para sempre. Amém. Amém, amém, amém. Que todos aqueles que lerem ou ouvirem esta oração sejam tocados pela mesma graça. Que seus corações sejam abertos. Que suas almas encontrem descanso. Que suas mentes encontrem clareza. Que suas vidas sejam transformadas. Que cada um deles descubra o amor incondicional de Deus, a proteção inabalável de Deus, a presença constante